गुरुर् ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वर गुरुर्साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्रीगुरवे नमः। ॐ नमस्ते। नमस्ते। muito bem, voltamos a Nakshatra de Anuradha e vamos falar um pouco sobre Mitra Devata. Esse é o capítulo 12 do nosso livro texto, começando na página 122. A gloriosa Diti, que dá nascimento a Mitra e Varuna, que é provida de todas as riquezas. Eles têm o esplendor supremo no seu caminhar. Mitra é aquele que carrega a luz suprema e Varuna, aquele que carrega as águas em vapor celestiais. Eles governam essas forças, esses são os seus poderes. Eles são guardiões das leis eternas e, vamos usar a palavra corregedores, da nossa do nosso ato santificado. Bom, então aqui a palavra luz é uma palavra que já não foi nem tradução do Namastê, tá aqui na tradução dela do Rig Veda, oitava mandala. Eu acho que aí deve dizer que é 20, capítulo 25, sloka 3 e 4, 8.25.34. Aqui já aparece um lugar que a gente estava conversando antes de ir para o intervalo, que é essa característica luminosa dessa nakshatra, mas é uma lanterna no meio da escuridão. É uma capacidade de nos trazer a esperança ou tranquilidade no meio de uma cruzada que não é muito fácil ou confortável. Então, o Varuna, ele vai ser tido como uma pessoa na média bastante inclemente, do tipo assim: você fez errado, você precisa ser castigado. Não tem tipo choramingué, sabe? Não adianta discutir. Já fez errado, vai ser punido. Faz parte da vida. Ok? Pelo menos na identificação, vamos dizer assim, da cultura védica para o hinduísmo, ok? Antigamente, o Varuna era um senhor dos oceanos, tipo um Poseidon, ok? E ele era responsável pelo fluxo de água na atmosfera. Quando as pessoas se comportavam bem, havia chuva; quando as pessoas se comportavam mal, as pessoas ficavam na seca, ok? Ele era o tipo São Pedro da coisa. A figura de Mitra, ele vai ter uma natureza de clareza, pureza, não perturbado, ok? A gente pode dizer assim de um céu limpo, um céu sem nuvens, enquanto que Varuna representaria um céu com chuva. Ok? O céu limpo nos traz sol. O céu fechado nos traz água. O céu limpo nos traz luz. O céu fechado nos traz umidade. Então, esse pulso é um pulso que sustenta a vida. Da mesma forma como o dia e a noite é um par complementar,
O sol e a chuva funcionam de uma forma complementar. Não sei se vocês já passaram em algum lugar onde choveu demais, choveu demais, choveu demais, choveu demais, se alagou. Passa uma temporada em uma chuva que você vai entender o que que um excesso de água e uma falta de sol pode causar. Né? Na nossa perspectiva, muitas vezes assim, o natural acaba sendo tipo, ah, choveu, que bom, ok? Mas pode existir excesso de chuva e pode existir excesso de sol. Então, enquanto um aditya, a gente pode dizer que Mitra é aquele que nos traz a quantidade de sol que a gente precisa. E Varuna é aquele que nos traz a quantidade de chuva que a gente precisa. Ok? Ali no Shloka, né, no texto em si, ele chama, não chama de água. Okay? A gente poderia chamar mais de umidade atmosférica. Okay? Se você fica num lugar onde fica sem nada de umidade atmosférica, fica difícil você manter a vida. Toda a vegetação desidrata. Okay? Então, a tradução que no geral vão trazer para Mitra, como a gente já conversou antes, é de amigo ou aliado, ou como a gente comentou, aquele que ajuda a gente a fazer as pazes, ajuda a gente a arranjar algum jeito de dar conta da situação. Ok? Então, existe o ritual do tomar o soma, e esse processo é uma coisa bastante central digamos, paz psicológica da cultura védica. E Mitra vai ser assinalado a consagração. Quando vai tomar a hóstia, é o que que fala? É consagrar a hóstia, né? É como se na nossa cultura a gente consagrasse a hóstia 6 da manhã, meio-dia e meio que 6 da tarde. Ok? A hóstia representaria esse lugar de tomar o contato com o sagrado, sem o estresse, um lugar divino. Ok? E ele vai estar associado ao meio do dia, o lugar onde as ações impactam o mundo, e ao lugar onde o sol, na média, vai estar com mais força para impactar o planeta. Ok? Sempre que esse processo é feito de uma forma adequada, a gente briga menos, a gente tem menos conflito, a gente tem menos guerra. Então, a palavra amizade aqui a gente pode traduzir como um estado de paz social, um estado onde as pessoas respeitam cada um os seus limites, aquela história do tipo, o seu direito termina quando o meu começa. E esse lugar de governança, esse lugar de fazer com que as coisas tenham uma noção de limite, uma noção de onde você começa o teu território, onde termina o meu e vice-versa. É uma pessoa que não arranja problema. Uma pessoa que tem a capacidade de manter uma perspectiva do que são os seus direitos, o que são os meus. E como que a gente mantém essa situação não litigiosa. O Varuna vai ser assim: dado que não houve um acordo entre as partes, a gente vai ter que chamar algum elemento externo para fazer com que isso entre neste lugar de discussão, ok? Mas entenda, uma coisa é a gente falar de Mitra enquanto sol e Varuna enquanto chuva. Outra coisa é a gente falar de Mitra Varuna enquanto essa dualidade que primeiro busca uma conciliação amigável, se não buscar uma conciliação amigável, vai chegar alguma decisão judicial, ok? Então, Mitra representa um estado onde as coisas conseguiram dar certo sem que o conflito fosse necessário. O conflito se mostrou, mas ele foi pacificado de uma maneira não belicosa. Ok? Chegou ali um exército na frente do outro, sentou para negociar e aí falou: tá, não vamos entrar em guerra, não, vamos para casa. Esse é o estado de Mitra, onde existe uma tensão,
pelo menos do ponto de vista de aplicar isso à nakshatra de Anuradha. Ok? Essa palavra dentro de um outro lugar onde aquilo dali está expressando uma deidade de uma maneira em um outro contexto, a gente pode caracterizar ela de diferentes formas. E todas elas são aceitáveis. Ok? Esse Mitra, ele vai receber um nome de Puta Daksha, aquele que tem uma mente saudável ou que é aquela pessoa que consegue arranjar a solução aos conflitos. Vou dar um exemplo de uma pessoa que eu acho que expressa bastante isso. Em 2010, mais ou menos, eu conheci uma pessoa que naquele momento era um dos proponentes do que é hoje em dia chamado de comunicação não violenta. O nome dele é Dominic Barter. Não sei se ele é inglês ou qualquer coisa assim, mas ele já mora no Brasil há bastante tempo. Ok? E naquele momento que a gente estava ali, estava tendo algum problema lá no Rio de Janeiro, de conflito da polícia nas favelas ou nas comunidades, como você quiser chamar aí, etc. Ok? E era aquela história. De um lado, polícia invadindo, atirando para tudo quanto é lado, quanto não necessariamente devia. E do outro lado, potencialmente, umas outras pessoas contra-atirando e muitas vezes, assim, acertando também lugares onde não necessariamente devia. Ok? Então, esse lugar de tensão é o que a gente está chamando do lugar de chegar ali com uma mente suave, tranquila. Como um pacificador. Sabe quando tem tipo guerra no Israel e Palestina ou qualquer coisa que seja? E um terceiro enviado é levado para que as pessoas encontrem uma chance de negociação. Pode ser lá as FARC na Colômbia, pode ser o que seja. Ok? Então, esse lugar onde existe o conflito e ele precisa ser dirimido, ele precisa ser manobrado, vai ser essa palavra de Puta Daksha. Aquela pessoa que tem uma habilidade de desarmar os conflitos que estão em vias de irem meio que para a guerra. Ok? Porque essa pessoa, ela busca fazer com que a guerra seja evitada. Ela busca que os ânimos sejam acalmados e que a porradaria comendo solta não seja necessariamente o caminho. Ok? Então, essa postura, apesar dela ser uma postura pacifista, ela é uma postura pacifista dentro de um contexto de guerra. Não é uma postura buscando a paz já na paz, ok? É numa situação de conflito. Das 400 elogios ou hinos que existem no Rig Veda, o Mitra recebe um desses 400, o que é bem pouco, que foi escrito por Vishwamitra, que fala mais ou menos alguma coisa assim. Que Mitra esteja sempre presente entre nós e que seu olhar, a sua guarda por nós nunca seja perdida. Isso foi, ou que esteja de olhos fechados, que não esteja presente. Aí já não ensinou no Rig Veda, mas num outro texto, que a gente possa está sempre sob o olhar atento de Mitra. Então, Mitra é esse estado de consciência onde uma animosidade ou um espírito de guerra, ele é diminuído. E a belicosidade, ele é acalmada, ele é removida. Sabe, tipo, tirar as pessoas de um lugar de propensão para guerra, uma beligerância do tipo assim, a pessoa soltou um pum, você já quer matar ela. Esse lugar de excesso de reatividade, excesso de estresse acumulado e etc., é o que a gente está falando em relação a Mitra, ok? Aquele que ajuda a purgar um comportamento predisposto à violência.
Fez A, então eu vou fazer 2B, ok? Se vier para cima, eu vou escalar o processo de guerra. É contra esse tipo de estado belicoso que esse Devata é colocado dentro da cultura do Rig Veda. Com apenas uma exceção. Tem um demônio, né, o Virta, que o Indra sai para matar e tal, mas no final todos os devas devem matar esse Virta, ok? E aí chega naquela situação tipo que o Yudhishthira vira e fala: mas eu não posso mentir, eu sou o Yudhishthira e etc. Aí o Krishna fala: meu caro, não sei se você vai considerar isso uma mentira ou não, mas de fato, o que você vai ter que falar é que o Ashtama está morto, ok? E no caso desse Vrita, que a gente pode traduzir também como ganância ou alguma coisa assim que aumenta de uma forma infinita, a gente pode chamar capitalismo também de Vrita. Vr é um som do tipo assim, alguma coisa está aumentando sem limite, ok? Até o Mitra teve que, digamos, matar o Vrita depois de que ele já estava assim meio que moribundo. E aí aparece a seguinte frase: eu que sou amigo ou eu que sou amigável a todos, não posso te matar. Mas nesse momento, para poder te matar, eu vou ter que deixar de ser amigável a todos e eu vou ser aquele que não é amigável a todos. E aí ele, com esse juramento, ele enfia a faca lá no Vrita. Isso pode significar, do ponto de vista arquetípico, que de vez em quando essa pessoa vai ter que fazer algum tipo de uma negação fundamental, tipo o Yudhishthira, lá assim, eu sempre falo a verdade, sempre falo a verdade, sempre falo a verdade, sempre a verdade. Vai ter um momento na vida da pessoa que ela vai virar e vai acabar sendo forçada pelas circunstâncias a não falar a verdade ou qualquer coisa do gênero. Ok? Então, esse foi aí o início do primeiro ponto, o 12.2 do livro. Aí eu vou continuar para outro tema agora, mas antes disso, alguma dúvida, alguma consideração sobre essa representação? Deseja estudar conosco? Aí nas playlists e nos links tem informações para vocês acessarem nosso site e verem mais de como nossa vida pode ser muito mais divertida, animada, inteligente e karmicamente esclarecida. Nos vemos já. Namastê! Om Sharanam Ganesha, Om Gam Ganapataye Namah, Om Gam Ganapataye Namah.